Ao chegar na entrada da mata, vi um moleque a me olhar. Hoje toca vermelha na cabeça, catuco na boca, ele tava por lá. Fiquei admirado, cheguei mais perto pra ver. Foi aí que eu lembrei da história, suco lendário, sapo tererê. História que contava, benedita minha avó, sobre o sapo tererê, que pulava de uma perna só. Se não acredita, vem